Olá, graça e paz! Muito bom dia a você que nos acompanha sempre em nossos devocionais diários. E hoje é, nós vamos ler a palavra mais uma vez, juntos, como sempre fazemos, né? Meditando um pouco mais na palavra de Deus. Essa semana que passou nós tivemos uma série maravilhosa aí sobre identidade em Cristo. Encerramos essa série entendendo a necessidade que temos de desenvolver uma identidade segundo as escrituras, não é? O nosso padrão de comportamento deve ser aquele que agrada a Deus de acordo com as escrituras sagradas. Hoje eu quero ler um pouquinho a, o Evangelho, o Evangelho de Mateus. É, nós vamos meditar na palavra de Deus no capítulo 15 do Evangelho de Mateus a partir do primeiro verso para falar um pouquinho sobre esse assunto né é, que incomoda às vezes alguns mas é um assunto de grande importância porque Jesus falou disso né é, o assunto é tradições tradições humanas e a escritura diz assim Mateus capítulo 15, a partir do versículo 1. Então chegaram ao pé de Jesus uns escribas e fariseus de Jerusalém, dizendo, Por que transgridem os teus discípulos a tradição dos anciãos? Pois não lavam as mãos quando comem pão. Ele, porém, respondendo, disse-lhes, Por que transgredis vós também o mandamento de Deus pela vossa tradição? Porque Deus ordenou, dizendo: honra teu pai e tua mãe. E quem maldisser o pai ou a mãe, certamente morrerá. Mas vós, vós dizeis: qualquer que disser ao pai ou à mãe, é oferta ao Senhor o que poderia aproveitar de mim, esse não precisa honrar nem pai, nem a seu pai, nem a sua mãe. E assim validais pela vossa, trans, pela vossa tradição o mandamento de Deus. Hipócritas. Bem profetizou Isaías a vosso respeito, dizendo: Esse povo se aproxima de mim com sua boca e me honra com seus lábios, mas o seu coração está longe de mim. Mas em vão me adoram, ensinando doutrinas que são preceitos de homens. Amados, a tradição pode ser uma coisa boa. A, a palavra, em alguns momentos, ela diz, não remova os princípios ou né, os limites antigos estabelecidos é, pelos seus pais, pelos seus avós. Né. Há tradições que são importantes e, e são benéficas, inclusive. Mas quando falamos de aspecto religioso, quando falamos de salvação, a tradição pode ser um grande problema é porque ela tende a ir ganhando forma e vida própria e tomar, tomar o lugar pode vir a tomar o lugar da palavra de Deus. A primeira coisa que nós sempre reiteramos, é que quando se trata de salvação, de identidade em Cristo, de vida em Cristo, a única, e repito em negrito, não é, sublinhado, entre aspas, única salvação ou única regra de fé, melhor dizendo, está é a Bíblia Sagrada. Nós não temos literaturas como regra de fé, mas temos a palavra de Deus. E o fato é que, com o passar do tempo, os homens aprendem a criar tradições baseadas em seus próprios interesses, opiniões, anseios, enfim. Né? Conta-se uma história que. Uma, uma jovem se casou e ao fazer a primeira vez que ela foi fazer peixe, né, com seu recém com seu marido, né, recém casada, ela então foi fazer um peixe e ela é, cortou a cabeça e o rabo do peixe para fazer aquele peixe assado e então o marido diz, mas por que você cortou a cabeça e o rabo? Ela diz, eu não sei. Minha mãe sempre fazia assim. Eu estou só fazendo como ela fazia. Como a mãe é, morava perto, então foram perguntar à mãe, o que é que, por que que vocês faz o peixe dessa maneira? É, corta a cabeça e o rabo para assar o peixe. Ela diz, eu não sei. A minha mãe fazia e eu é, aprendi a fazer com ela assim e faço assim sempre. Então a senhora a vozinha vó, ainda viva, né? Foram indagar a ela o que é que, por que, que a senhora fazia o peixe assim? Por que, que a senhora cortava a cabeça e o rabo para assar o peixe? Ela deu uma risadinha e disse não filha, é porque a minha forma era pequena quando eu casei e, e, e o peixe não cabia todo na forma, então eu tinha que cortar, né? A cabeça e o rabo para poder caber na forma, mas é só por isso. Tinha nada de especial, não. Olha só, é um, uma história, né? É bastante interessante de como vão surgindo tabus, como vão surgindo é, tradições que depois de certo tempo não fazem sentido nenhum. Afinal, ela acostumou a vida toda a cortar o peixe daquela maneira mas já nos tempos da neta as formas eram maiores o fogão era maior e ainda assim estavam presos a tradições tradições que não faziam sentido Jesus é claro falando muito mais num nível muito mais espiritual e profundo do que esse ele você ele diz assim vocês me adoram em vão ensinando doutrinas que são preceitos de homens. Há muita tradição humana na Igreja que não nasceu no seio das Escrituras Sagradas, que não são doutrinas de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nem dos seus apóstolos, mas são tradições que foram nascendo ao longo do tempo. E tendo como é, verdade bíblica, quando nem sequer são mencionados na Bíblia. Nós poderíamos fazer uma lista, né? uma lista grande de coisas que a igreja vai inventando ao longo do tempo, que vai se tornando uma tradição. Jesus cita aqui um exemplo. Ele diz: Olha, a, a, a palavra de Deus diz assim. É, honra teu pai e tua mãe. Quem maldisser o pai ou a mãe certamente morrerá. A lei dizia que o filho tinha que cuidar do pai e da mãe quando esses estivessem velhos. Mas então os rabinos foram inventando uma tradição, dizendo: Olha, se você pegar isso, que você vai gastar aí, trocando em miúdos, né? Falando uma, um português mais claro. E você, o que você vai gastar para cuidar dos seus pais, se dá oferta no templo, dá como Corbã é uma oferta para o templo. Se você fizer isso, você não precisa cuidar deles. Você está isento dessa responsabilidade. Jesus está dizendo aos seus hipócritas. Vocês estão invalidando a palavra de Deus por causa de uma tradição. A tradição é assim. Ela vai contra, muitas vezes, a palavra. Algumas tradições podem parecer, de, de, de primeiro momento, inofensivas. Outras, quando se começa a analisar, elas são extremamente danosas. Existem tradições na igreja moderna que mudam totalmente o sentido das escrituras e faz as pessoas confiarem nas obras... Ao invés de confiar na graça de Deus. Amados, é claro que há tradições boas, como falamos, mas quando se trata de doutrina, quando se trata de ensino do corpo de Cristo, devemos nos ater única e exclusivamente ao que está escrito no texto. Ah, por isso a importância de buscar o conhecimento de Deus para se fazer uma boa hermenêutica, que é uma boa interpretação do texto bíblico para que você não, não torça o texto bíblico a seu bel prazer para propósitos pessoais, como é o caso de muitos e muitas seitas por aí afora acabam torcendo o texto, é, invertendo as, a ordem até do texto, invertendo é, é, coisas que são importantíssimas, são retiradas fora e aquilo que é desnecessário é colocado como prioritário. Então, o prioritário passa a ser desnecessário e o desnecessário passa a ser prioritário, do ponto de vista desses falsos profetas, desses falsos mestres que não aprenderam ou. É, por mau caratismo mesmo, fazem uma hermenêutica totalmente fora de, dos padrões né, de estudo é, sérios da palavra de Deus. Torcem completamente a palavra, criam então tradições que passam a ter mais valor que a palavra. Pense nisso, da próxima vez que alguém levantar uma tradição para você. Faça essa pergunta. Aonde está esta ordenança na Bíblia? Aonde está a validação dessa tradição nas Escrituras? Se não está na Bíblia, abandone. Não se preocupe com isso. Querido Deus, nós te agradecemos por tão grande oportunidade de podermos meditar na Tua palavra e pedimos que o Senhor conduza. A cada um dos seus filhos ao longo desse dia, livrando de todo mal e perigo, dando sabedoria para vivermos esta identidade em Cristo, vivermos de acordo com a Tua palavra e não de acordo com tradições humanas. Pois nós te pedimos, no nome de Jesus Cristo, amém. Que Deus te abençoe. E até segunda-feira, aqui novamente, se o Senhor permitir, o nosso devocional diário. É, juntos mais uma vez aqui às 8 horas da manhã até lá